Fala alguma coisa. Oi? Fala alguma coisa. O que você quer que eu fale? Não é o que eu quero que você fale, é o que você tem que falar. Hã? Fala qualquer coisa, Marcelo. Inventa um assunto, pergunta o que eu fiz ontem, qualquer coisa. Ligou pra sua mãe? Liguei. Ela veio no final de semana. Marcelo. Marcelo. Marcelo! Fala. Tô aqui pensando nas coisas. O quê? A gente não dava certo. Hã? A gente não tem assunto, não conversa, não fala sobre nada. E? E a gente não trepa há 2 semanas, Marcelo. Tá bom. Se é isso que você quer, né? Tá bom. Você não luta mesmo por mim, né? O que, que você quer que eu faça? Fala alguma coisa. O que, que você quer que eu fale? Esquece, Marcelo. Esquece. Oh,